É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de The Witcher 3 aqui no PlayStation 4. E a gente tá dando continuação, galera, a nossa caminhada aqui. Opa, eu deixei uma erva aqui. Cogumelo. A nossa caminhada aqui rumo a abrir o mapa completo, né? Sempre que tem uma interrogação branca no mapa, é importante você marcar e dar um pulinho no local para poder abrir. Normalmente é acampamento de bandidos. Você mata os bandidos e sempre tem um baú cheio de coisa interessante para você pegar lá, galera. E no meio do caminho você pode matando monstros e ganhando XP também. Vamos lá, tem só uns bichos por aqui, esses daqui eu não vou pegar. Da última vez eu peguei um urso, né, quem tá acompanhando aí viu. E tem essa missão Contrato Fantasma, que tá com a caveira vermelha. Lembrando que sempre tem uma missão com caveira vermelha, galera, significa que ela pode ser pesada demais para você, hein. Aqui, ó, acampamento de bandido, tem que tomar cuidado com os caras que tem o arco e flecha. Ó, um já tá vindo ali, ó. Dois. Vambora. Vai. Que é isso? Ah, velho, tô tomando sacode aqui, velho. Como é que é isso? Toma. Eu só consigo dar um teco nele e depois eu tenho que vazar. Opa! Ó, agora o outro apareceu. Ah, esse daqui foi direto. Cadê aquele ali que eu não conseguia? Olha lá, o cara defende. Ele defende, é como se me desse um teco também. Esquisito, né? Bom, vamos lá. Vamos ver o que seu amigo deixou. Primeiro. Ó, uma espada, beleza. Depois eu vou ver o que é. Você não me deixou nada, cara. Ó, deu mole, hein? Ó, tem mais gente ali. Ah, nem adianta, cara. Já te vi pegando... Pronto. Montante de Novigrad. Beleza, eles só me deram espadas, né? Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Aqui nada, mas sempre tem um baúzinho junto com eles, ó. Vamos subir aqui na escada. Ali, ó, não falei? Ih, cara, tem um corpo aqui. Bom, eu não posso interagir com o corpo, vou pilhar o baú. Ó, minério, caramba, tem diagrama. Diagrama, lembrando, sempre que tem um diagrama é porque você pode mandar fazer uma arma, alguma coisa nesse sentido. Vou iluminar tudo aqui. Vamos descer. E agora vamos setar um novo destino, né? Ó, o que é aquilo ali, velho? Ah, é abelha. Tá, eu não vou mexer com as abelhas, não. Agora deixa eu dar uma olhada no mapa. Onde é que fica a próxima interrogação? Então a próxima cidade. Aqui, Lindenvale. Lindenvale. Eu quero dar um pulinho aqui pra ver se tem... Se tem ferreiro, né? Porque eu quero vender algumas coisas. Opa, deixa eu tomar um suco aqui. Pra melhorar meu life, né? Eu vou andando de boa, porque sempre que tem essas casas assim, pode ser que tenha alguém hostil. Algum monstro, né, que você não viu. E às vezes também é bom aproveitar que dá pra entrar nessas casas, né. Ó, vamos passar por aqui. Aqui não dá pra pilhar. Mas dá pra entrar na casa. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Galera deitada aqui, o que tem pra pilhar aqui? Ó, tem outra porta, hein? Será que é pra sair? Aqui não tem nada. Tá trancado. Precisa de chave. Como não tem chave aqui, aqui não tem nada interessante pra pilhar, não. Vamos seguir nosso rumo. Ó, eu já tô na cidade já. Opa, tem coisa pra pilhar aqui, ó. Corda, prato, olho de corvo, boneca. O que esse cara tá falando aqui? Que cemitério é esse? Vamos falar com o velho.
Tem muitos monstros que você tem. Você sabe. E onde é que é? Trouxo. Ah, você não quer falar, não fala. Deve estar aqui. Ih, a galera brigando aqui, ó. Sai da minha. Hora de brigar aí, cara. Ah, não posso atacar. Então vamos ver o que, que tem aqui. Um conselho de herbalista. Pestilência maligna, devoradora de batatas, limpador de tecidos, cão desaparecido, turfa para queimar e esfregar, a guerra se aproxima. Ah, nada de muito interessante não. Ah, esse aqui deve ser um boteco, né? Vamos ver se dá para entrar. Dá. Tem alguma coisa aqui para pilhar, velho? Só a galera para conversar mesmo. Ah, o que, rapaz? Fica na sua aí. Vamos falar com o cara. Me mostra suas mercadorias. Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Ah, vamos lá. Pô, não vendi as coisas que eu tinha, hein? Eu peguei coisa nova que eu nem olhei. Bom, ele não tem nada que me interesse, não. Vamos sair fora. Adeus. Os caras estão brigando aqui, será que eu posso ler? Os residentes do vilarejo de Guarida de Baixo, de Lindenveio, poderão apresentar seu acampamento central do exército nilfgaardiano para a realização de serviços para o Império. Lista de residentes designados aos seus dias de serviço podem ser obtidas com o magistrado de cada vilarejo. Aqueles que foram pegos fugindo, seus deveres serão açoitados. Ok. Nada de interessante, não. E aí? Ah, não te bato não. Vamos lá. O que é que se chama? Você sabe. Sei lutar. Geralt. E sim. Então vai botar o nome na lista, meu. Beleza, vamos botar o nome na lista pra lutar. Tô pronto. Pra fazer uma pausa, escolher uma quantia utilizando L, blá blá blá. Definir a quantidade apostada. Tá bom. Vamos lá. Vamos apostar uns 50 em mim. Estou pronto. Vamos lutar. Cadê? Com quem que eu vou lutar? Topo de bem. Finalmente, Papa Peixe encontrou um inimigo à altura. Aqui e agora, no campo da honra... Pô, podia poder usar a espada, né? Ninguém menos, Geralt de Rivia, o... Martelo. Esse cara parece que é forte, hein? Me dê um minuto antes da luta, mestre. Por favor. Vou cortar sua fuça sem embrumação. O que sou eu comparado a você? Só não quero morrer. Os riachos andam tudo vazio. Não tem peixe pra eu comer. E eles vão dar um saco de farinha pra quem ganhar. Tem dó de mim. Perde de propósito. Nem a pau. Não vou perder de propósito. Se quiser ganhar, vai ter que me derrotar. Opa, ó, caramba, vai ser fácil isso aqui. Foi rápido. Você devia ter imaginado. O bruxo pisou o papapete, meteu porrada na matraca dele. Quase chorei de alegria de ver a cara nova que ele ganhou. Nada mal, nada mal. Hora de tentar ganhar do Jonas. Depois tem o ferreiro na estalagem, na encruzilhada. Lá em frente, meu chapa. Ó, tem um ferreiro então, hein. Ah, agora, como é que... Oh, eu apostei 50 e ganhei 100. Bacana. Ah, pera que não dá pra apostar de novo, né? Cadê esse ferreiro, velho? É, pelo jeito não vai ter ferreiro aqui não. Tem que procurar na próxima cidade. Pula aí. Cachorro. Opa, achei, achei. Deixa eu dar a volta aqui. Olha, rapaz, o ferreiro ali, ó. Só dar uma volta aqui na casa. Ué, não era aqui não, era ali na frente.
Deixa eu ver. Ó, aqui eu não posso fazer nada. Mas aqui eu posso interagir. Usar. Os itens foram melhorados. Vamos entrar aqui para falar com o Ferreiro.